Durante o período chuvoso, uma ação humanitária que se faz necessária é aquela desempenhada pela Cruz Vermelha Brasileira. A instituição precisa do auxílio de mais voluntários sensibilizados em auxiliar as vítimas das chuvas. Cruz Vermelha, duas palavras, mas uma missão humanitária grandiosa: proteger a vida e fornecer assistência a pessoas vítimas de desastres em situação de violência ou de vulnerabilidade. Você, que é de Governador Valadares, imagine ter a presença de uma instituição como esta para te apoiar em momentos de dificuldade? Pois a cidade tem. De acordo com o médico voluntário da Cruz Vermelha, o trabalho consiste em ações profundas de valorização da vida e resgate da dignidade. Nosso trabalho busca amenizar o sofrimento humano. Seja qualquer ação que amenize o sofrimento humano, a gente, vamos dizer assim, está dentro. Então, recentemente a gente participou, é, fez a entrega dos cartões humanitários da Cruz Vermelha, no valor de R$ reais, onde as famílias podiam é, comprar alimentos, é, produtos de limpeza para sua família. É, foram atendidas mais de 38 cidades aqui é, em Minas Gerais, na região, é, mais de 5 mil famílias é, atendidas. É, e esse é só um dos exemplos das ações que nós da Cruz Vermelha aqui em Minas Gerais realizamos. A Cruz Vermelha sobrevive de doações. Eles recebem tantos insumos como cestas básicas quanto arrecadações financeiras que financiam as atividades. É sempre muito importante ressaltar que todas as doações que a gente recebe passam pelo nosso setor de compliance, passa por auditoria externa. A, a gente tem um selo é, de acreditação do Ministério Público, onde a nossa entidade recebe uma fiscalização dos recursos que nos são doados. Então, é, é, um, é um valor, é uma doação que vai ter um destino sério, pode ter certeza disso. Voluntário, do latim para o português. Significa fazer algo por vontade própria. É assim que a Cruz Vermelha brasileira trabalha há 114 anos. E aqui em governador Valadares, mesmo sem ter uma sede e um veículo próprio, o que dificulta muito durante os trabalhos, os colaboradores ainda encontram coragem para ajudar aqueles que se encontram sem força. A forma como né, lá na ponta, como é que, que a população recebe. Né, o voluntário da Cruz Vermelha e, e a, a importância né, que a Cruz Vermelha leva para essas pessoas, né, dentro das necessidades delas. Né, que é, Normalmente a, a, é regra né, que a, a Cruz Vermelha só atua onde existe uma necessidade extrema. Nós não temos um, um, um histórico de guerras, mas nós temos necessidades né, no nosso povo. Então, é nessa linha né, de atender essas necessidades que a gente tem trabalhado. No coração do Paulo, que é voluntário, tem as marcas de um trabalho que dinheiro nenhum no mundo pode comprar. É cada sorriso mesmo, sabe? Cada sorriso de quem está na ponta lá recebendo o trabalho da Cruz Vermelha. Ser voluntário né é, um, é, uma, é, um, é uma atitude de, de, assim, de autonomia, né? Eu, quando eu exercício, exercício, exercito minha autonomia, né? eu sou sim capaz de fazer as coisas pelo outro. Né? É a minha vontade que fica na frente. Quem quiser se inscrever para ser voluntário deve aguardar as chamadas da Cruz Vermelha. A próxima deve ser realizada em janeiro. Outras informações no Instagram. O contato para doações. Olha só o Instagram, é arroba Cruz Vermelha Brasileira. arroba Cruz Vermelha Brasileira Mg, NMG. E outras informações, o contato é coordenação.gv, arroba E a chave Pix é Pix, /cvbmg .org .br.